Bom dia, galera. A paz do Senhor para os irmãos aqui. Estamos aqui, eu e Inácio aqui. Terminei minha escola bíblica dominical nesse domingo. Maravilhoso, né, Inácio? E É, agora coisa de caixão. vamos para Tem casa pé. e de noite a gente vem aqui para É. glorificar e exaltar o santo nome Não do Senhor pau, Jesus. Senhor. Louvado. Bom, aí é dia. Engrandecer o nome do Senhor Jesus. Amém? É, tem culto de jovem à noite. É o culto de jovem à É, noite. pois é, tem convidado. Vocês estão todos Vai, convidados. começa aí, senhora. Começa às 18 horas, viu? Vocês estão convidados, Glória a Deus. todos. Amém. Vocês, sua família. Você e sua família estão convidados, viu? Convocado para participar do culto. Amém? Glória a Deus. Então vamos lá, né, Inácio? Vamos. Firme e forte. Deixar os carros passar ali. Fazer a manobra ali. Glória a Deus. Ô, coi. Aqui tá cheio d'água, é que choveu, né? Fazer a manobra aqui. Escola bíblica foi uma maravilha, uma benção. A gente aprende mais da palavra de Deus, né, Inácio? Glória seja dado o nome do Senhor Jesus. Também para vocês, galera aí do canal. A Nath tá vendo que esse negócio tá com problema. Esse suporte. Que quando ele sai do sério. Olha o avião, hein? Mas eu filmei o avião assim lá no estado de Alagoas. Foi. Meu filho. Você viu? Aí, vai. Tá muito alto, não dá pra fumar não. Só escapa quem avoa, galera. Acho que ainda pegou. Semana passada, acabou você. Bem um menino ainda. Não, mas faz tempo que eu gravei um lá nem. Não, semana também. E foi? É, 2 semanas Eu até. gravei um urubu também, não foi? É isso. Isso é. Foi. Eu filmei, né? Né, Urubu. Tá um caçambão. É pra ver o que é que o escrito fala aí, né? Aí nos comentários. Eu acho que ela ainda pegou, o avião não pegou? Não. Pois é, galera, vamos que vamos. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Nem nasce. Deus está no controle de todas as coisas.
Glória, glória. Ai, ai. E a abriu. Abriu. O semáforo. Tá dentro de casa. É, meus irmãos, vamos comentar aqui. Meninas, eu achei a escola bíblica dominical bem bacanizada, não foi? Excelentes ensinos, falando sobre os doutores da lei, não foi? O que você achou com a escola bíblica dominical? Acompanhar a pessoa de Deus, é conhecer dominical e consagração também. Foi bom demais, gostei demais. Então a pessoa, irmão e jovem de Deus, tudo. Amém. Então eu achei bacana, falando sobre os jovens e sobre os doutores da lei, né? Que falando como a pessoa tem que fazer uma coisa, fazer com certeza, com dignidade, com fé mesmo, que vai fazer, vai pegar, pregar a palavra, né? Então, tudo que você fazer, fazer com aquela vontade, principalmente na palavra de Deus, você pegar, pregar a palavra, ministrar com vontade mesmo, entendeu? Com aquela força do Espírito Santo, como está dizendo aqui na... Procura aí, na lição, a letra D, lá no final, que foi uma palavra... maravilhosas. A letra B aí da lição, na D, vamos? Da lição aí. Última. É aí. Que eu vou mostrar pra vocês aqui. Que é benção. Pronto aí. Vou ver aqui. Pronto, aqui, olha. É a importância do dom ministerial de mestre. Que diz aqui, olha, o requisito necessário ao mestre. Aí vem aqui, vem a letra para você dizer, que tem aqui na letra D, um coração em chamas ministerial. Lloyd-Jones dizia que a verdadeira pregação era teológica em fogo. É verdade de Deus que o vocacionado ao ensino utilize os avanços das ciências bíblicas para pregar a palavra de Deus na força do Espírito Santo. Precisamos alcançar as mesmas e os corações dos nossos dias.
e isto apenas será possível quando tivermos obreiros com uma mente bem preparada e conectada a um coração em chama e apaixonado por Jesus. Tá vendo que tá lá em alto, Atos Apóstolos 3, 12 e 26. Então tem que ter aquela força. E a chama do Espírito Santo tem que estar em mim e você que pega a palavra. Amém? Aí lá em Atos 3, 12, eu já li, é muito boa essa pregação, né? Mas tá bom, meus queridos e amados irmãos. Deus que abençoe a todos. Aqui tá a revista, as Bíblias aqui, aí. Mas vamos dar preparado, né, Inácio? Amém? Deus que abençoe todos vocês. No nome santo do Senhor Jesus. Glória a Deus. A paz.